Fala galera, beleza? Quem tá falando é Thaís, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E gente, antes do vídeo começar, eu queria dar um aviso super rápido para você que é inscrito aqui no canal. É o seguinte, para quem não sabe, o canal tinha um grupo de desenhos lá no WhatsApp, mas eu acabei com o grupo por conta que hackearam o grupo e vinha várias coisas aleatórias, tipo figurinha e várias coisas aleatórias. Então, por esse motivo, eu resolvi acabar com o grupo. Mas antes de eu acabar com o grupo, eu falei para os participantes de lá que eu iria fazer outro grupo novo e tal, porque eu gostava, né, de ter um grupo com os inscritos e tal. E era também uma forma da gente se comunicar e tudo mais. Então, eu fiz outro grupo. Mas não tem muitas pessoas lá, porque eu não divulguei o grupo e tal. Aí, para entrar mais inscritos no grupo, eu resolvi divulgar ele nesse vídeo aqui. Então, se você quer entrar no grupo, o link para você entrar vai estar aqui na descrição do vídeo. É, vai estar no segundo link. Então, se você quer participar do grupo, só entra lá, tá? Clica aí na descrição. Mas presta bastante atenção nessa parte. Eu não vou deixar o link nesse vídeo aqui para sempre, tá? Eu vou tirar em 3 dias. Então, se você quer participar, corre logo para você entrar, tá? O motivo para eu não deixar aqui o link é porque tenho medo de deixar o link muito exposto novamente, né? Porque o link do outro grupo eu deixava em todos os vídeos, então acabou que entrava muita gente, hackeava, fazendo não sei o que, falava e saía. Então, para estar evitando isso, eu vou deixar o link apenas 3 dias. Para dar tempo de vocês inscritos entrar, né? Porque nem todo mundo assiste os vídeos no mesmo dia que posta. Às vezes assiste outro dia, 2 dias depois. Então eu vou deixar o link aqui 3 dias, beleza? É tempo suficiente para você assistir o vídeo e entrar aqui no grupo, beleza? Segundo link da descrição, galera. Esse aí eu aviso, beleza? Corre logo para participar. E é isso aí, gente. Esse foi o aviso. Antes do vídeo começar, eu já queria pedir pra você deixar o seu like, beleza? Isso me ajuda bastante. E também se inscreve aqui no canal, tá? Pra quem não sabe, a minha meta nesse ano aqui é bater 2.000 inscritos. Então, conto com a ajuda de vocês. Se inscreve aqui pra dar aquela força, beleza? E é isso aí, gente. Espero que vocês gostem desse pijate. E até o próximo vídeo. Um beijo, falou e fui.
responsible.